Oferecimento The Division, RPG de mundo aberto em Nova York e dublado em português. Game já disponível. Fala aí, pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um Gamer Point. E eu começo logo com uma ótima notícia para os gamers em geral. E ó, ela vem por parte da Microsoft. Seguinte, jogos como esse aí, o Rocket League e tantos outros, vão poder ser jogados entre a galera do PS4 e Xbox One, além, é claro, do PC. É o auge da função chamada cross-platform. O que rolou foi que a Microsoft anunciou que eles vão passar a oferecer suporte às produtoras que quiserem incluir a funcionalidade do cross-platform nos seus jogos, para que assim os assinantes da Xbox Live possam jogar online com a galera da PSN. Bacana, né? Resta agora aguardar para que as produtoras façam também o seu trabalho. E ó, a realidade virtual tá mesmo em alta. Agora a AMD acaba de anunciar o seu próprio dispositivo. Ele se chama Sulon Tio e o seu diferencial é que ele não só funciona para a realidade virtual, como também para a realidade aumentada, sendo então o primeiro óculos híbrido das duas tecnologias. Eles prometeram o dispositivo para ser lançado ainda em 2016. Vamos aguardar para ver o preço, né? E ó, essa é pra galera que tá ansiosa esperando pela data de lançamento de Final Fantasy XV. Surgiu agora um novo rumor que aponta para o dia 30 de setembro, tanto no Xbox One quanto no PlayStation 4. A informação veio por parte de um site gringo que diz ter fontes internas na Square Enix. Bom, de qualquer maneira, dia 30 de março você pode anotar aí na agenda que vai sim ser revelada a data oficial de lançamento do tão aguardado Final Fantasy XV. Daí a gente vê se esse site estava mesmo com as fontes certinhas. E a galera que comprou o Lego Marvel Vingadores pro PlayStation deve estar feliz da vida agora. Isso porque foi lançado conteúdo exclusivo gratuito pro game nas plataformas da Sony. Eles são dedicados ao novo filme do Capitão América. Isso pro PlayStation 3, PlayStation 4 e PlayStation Vita. Além de novas fases, tem também novos personagens como a Pantera Negra e a Feiticeira Escarlate. E o projeto Silent Hills, cancelado pela Konami, continua na memória de muita gente, principalmente de uma galera aí. Se liga! Eles se reuniram e simplesmente recriaram a famosa demo PT, ou Playable Teaser, na vida real. O resultado ficou muito legal. Claro que não é o mesmo cenário, mas a atmosfera é bem parecida. Eu termino o Gamer Point de hoje com trechos desse vídeo. Para você conferir ele completo, eu deixo um link claro na descrição, beleza? Curtiu o Gamer Point de hoje? Não esquece então de, se possível, dar um like, compartilhar nas redes sociais e, claro, também se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos, beleza? Até mais, valeu e tchau!